Pesquisadores descobriram fósseis de um dinossauro durante uma obra no interior do Maranhão. Isso foi o terceiro achado desse tipo no país nos últimos meses. Os fósseis foram encontrados durante os trabalhos para a implementação de um terminal ferroviário em Davinópolis, cidade a mais de 600 quilômetros da capital São Luís. As escavações começaram em abril e foram retomadas em junho. O fêmur mede 1,5 metros, um dos maiores já achados no país. Os pesquisadores encontraram ainda ossos dos pés, mãos, costelas e vértebras do dinossauro. A suspeita é que se trate de um titanossauro, um gigante pescoçudo e herbívoro que viveu há cerca de 100 milhões de anos, no período Cretáceo. Demonstra o potencial que essa região tem para que novas descobertas como essa sejam realizadas no futuro. Os fósseis que já foram coletados permitem também que a gente conheça melhor a diversidade desse grupo de dinossauros que foi identificado, que são os saurópodes. Em setembro, durante a obra de uma rodovia na região de Marília, no interior de São Paulo, outro fêmur de dinossauro foi achado. Ele estava a 5 metros de profundidade. Uma equipe especializada, chamada pela concessionária que administra a pista, fez a retirada do material. E não foi o único caso. Este trecho duplicado da rodovia ficou pronto há pouco tempo e ainda não está liberado para uso. Em breve, os motoristas vão poder passar por aqui e, se olharem para este barranco, vão observar que aqui é um buraco. Dificilmente vão desconfiar que de dentro deste buraco saiu um verdadeiro tesouro. O fóssil, provavelmente uma parte do fêmur de outro titanossauro, foi visto no barranco durante a construção do novo trecho da pista. A maioria dos fósseis encontrados aqui, sei lá, no interior paulista, mesmo no Brasil como um contexto geral quase, são descobertos em obras de rodovia, de ferrovia. Então a obra pode destruir, sim, mas sem querer também a obra revela a presença de fóssil. Os dinossauros de São Paulo são tema de um documentário que a TV Cultura exibe neste sábado às 20h30 da noite. Nossa equipe percorreu 1.000 quilômetros da capital até a Rota Paulista dos Dinos para mostrar os vestígios deste passado. Eles moravam por aqui com certeza, eles estavam por aqui. E mesmo Araraquara, que a gente encontra mais pegadas, né? Então eles passaram por lá, eles deixaram o seu registro.